Eu não tinha condições de investir numa seladora a vácuo e nem existia uma seladora com um valor mais acessível, igual a que eu tenho hoje, tá? Então, eu vendia as minhas massas assim. Eram embalagens dessa maneira, tá? Eu usava o isopor e eu fazia nesses saquinhos aqui, gente. Saquinhos é aquele saquinho próprio para alimento, tá? Ele não é a vácuo, né? E ele é próprio para alimento. Então eu usava esses saquinhos, só que eu comprei na época, não sei se vocês já viram, essas seladoras normais, assim, que é só faz o fechamento, ela só sela, né? Ela não é o a vácuo. Então na época eu paguei aí, eu lembro, por volta aí de uns R$ 200 na época, essa seladora que ela é de pé. Eu tenho ela até hoje aqui. Às vezes eu uso ela para fazer o fechamento do molho, quando eu vou embalar molho de bastante quantidade. Tem vídeos aí no Instagram, eu embalando molho de 1,5 litro mais ou menos para poder congelar, né? Então eu usava só essa seladora para a gente só fazer a selagem. Mas também, gente, tem uma opção assim bonitinha que você pode fazer aí é comprar esses fitilhos aqui, eles são bem baratinhos, tá? Ó, uma opção aí para vocês fazerem a embalagem da massinha de vocês é essa, para vocês não precisarem comprar nenhuma seladora no momento, nem a vácuo e nem essa que eu te falei agora, que é a que eu tinha, certo? Tá vendo aqui? Aí assim vai ficar uma embalagem bonitinha. Vocês podem também comprar, sei lá, uma etiquetinha assim, ó. Essa daqui tá escrito com amor, mas só que pode ser com outros dizerem, né? Agradecemos pela sua preferência, por exemplo. Vocês podem colocar assim, uma etiquetinha, agradecemos a preferência. Essa embalagem, esse isopor aqui, tem cidades que não podem usar. Quando eu parei de usar esse isopor, foi porque começaram a cogitar aqui na minha cidade que não poderia mais usar o isopor, que estava ia ficar sendo proibido. Então eu fui me adaptando, que daí hoje eu coloco só na embalagem a vácuo, sem ser no isopor, tá? Aí, aqui até tá pequeno aqui, ó. Esse isopor tá pequeno, essa embalagem, pro saquinho aqui, né? Mas também, daí se fosse uma desse tamanho aqui, tinha que comprar um saquinho maior, né? Mas assim, gente, vocês têm muitas opções que vocês podem fazer, entendeu? Podem daí colocar numa embalagem assim, uma etiquetinha, assim, ó, com o logotipo de vocês, com o telefone de vocês, com a data de vencimento da sua massa, tá? Ó, uma opção também, vocês podem estar fazendo assim.